Nível de vida de trabalhadores praticamente e baixo, seu salário e baixo, e praticamente até corresponder com a base de compra. Portanto, era necessidade praticamente classificar que disparar, apesar de baixo preço de arroz, baixo de preço de combustível, mas se tem ainda uns produtos que era necessidade praticamente que baixa. E nível de vida subir e salário para mim continua mesmo. E não sei como o governo não preparar orçamento geral do Estado. E tudo coisa está resumido dentro do orçamento geral do Estado. E na base dele não tem como ir preocupar ninguém. E não manifestar, não me manifestar no pedido de apoio, como sendo o primeiro magistrado. No sentido de usar essa influência junto ao governo, tendo em conta a preparativa do orçamento do Estado, para poder aumentar o salário de classe trabalhadora. Independentemente de aumentar o salário de classe trabalhadora, mas também é ter uma definição de um salário mínimo. Porque salário mínimo que está definido, que está definido na base da função pública, é que abrangente, e só para o setor público, não para o setor privado. E quando quer dizer de uma forma abrangente. Então, essa é a nossa preocupação. Porque que se contra e a nós como defensor de trabalhadores, não cabe manifestar a preocupação que nem momento nós estamos a preparar uma proposta para submeter o governo. Se o orçamento já está vindo aprovado, nós também teremos dificuldade de se aplicar, porque tem que ter um problema de autorização orçamental. Então, esse que não foi a preocupação, não entendi como. Se uma está a preparar o orçamento geral do Estado, nós estamos usando uma política de advocacia, de influência, a diferentes autores, nem tudo o que é que possível, junto a quem é direito e governo, no sentido de qualquer preparação orçamento do Estado, é ter em consideração o mínimo salário. A não ser uma política de ter um salário mínimo de 130 mil. Para permitir com que o trabalhador tenha capacidade para pagar. Porque o trabalhador trabalha só para consumo. É que tem capacidade para poupar. É preciso não trabalhar, não para consumo, mas também para poupar. E nível de vida, cada dia mais disparo. E salário, por uma maneira, está. Então, essa é a nossa preocupação. Não entendi como antes do governo leva ser matérias para a Assembleia. E não entendi como não tem que fazer o meu trabalho, para aqui de direito, ter o desejo de influência, para efetivamente, para não poder minimizar o sofrimento de classe trabalhadora. Não tem outro problema de nível de reforma. Tem que dizer que esse processo está desde 2021 e que está concluído. E ainda ganha 46 mil. Ainda trabalhou por tempo e chega o momento da reforma, conclui o processo de reforma e está ainda pendente da função pública. Ele amanhã esteve reunido com os reformados relativamente à situação. Então, tendo N problemas que efetivamente não tem nem como. E tem um processo resolvido assim. Porque tudo que a produzir de uma vez tem que ter a curto, a mim não é o caso. Mas aquilo tem que ser através de um diálogo sério e responsável. Então, essa que não é política, essa que não é filosofia, essa que não é linha de entendimento. Só assim que não pode ter algum problema. Contactos, diálogo, para busca de solução. Qual foi a resposta do Presidente? Bom, a resposta de sua excelência, como sendo o primeiro magistrado, apesar de separação de poderes, e fazendo aquilo que é possível em as influências junto a quem é direito, quem governa, e a entidade que está definindo política e salário de trabalhadores, para dizer se efetivamente e na base ser possível minimizar que sofrimento de classe trabalhadora, como assim, como aumento de salário. E também não entendemos também uma coisa que é importante. O aumento de salário deve ser seletivo. O aumento de salário da função pública e que deve ser seletivo. E deve ser abrangente, para que ninguém fique ali fora. Esse que é importante. Nós estamos a falar de entrega de carta para propriamente o governo. O NTG tem duas direções. Na qual pé que não vai ficar? Bom, nunca se disse contra e tem duas direções. Não se viu como e tem um congresso
eu fazia com Média Civil, que eu peço dinheiro, mas eu tenho conhecimento, e realizar um congresso, dois dias, de acordo com o Instituto, elegir um secretário-geral e ter uma direção única. Agora, se eu não falei tendo doce, cacete. A única direção que tem e é essa que lhe dá para dar a entrega após que ele entra na urna, de acordo com o Estatuto. Fique ligado à Rádio TV Bantabá e esteja informado e atualizado 24 horas por dia. www.radiobantabá.com